de volta para a análise, Lorival, imagens muito tristes uhum. que nos lembram claro o que aconteceu aqui no Brasil ao redor do mundo. Yeah. É um pouco paradoxal porque a Covid começou na China, uhum. eles pareciam ter uma estratégia muito bem-sucedida de Covid zero e no fim acabaram cometendo uma sucessão de erros. Uhum. Você consegue explicar um pouco que erros foram esses que o Xi Jinping foi cometendo durante uhum. a pandemia? Eles mantiveram a estratégia que era válida para quando não havia vacina, porque os chineses não confiam na vacina chinesa. Porque tiveram uma série de escândalos com problemas com medicamentos ao longo dos últimos anos. É uma vacina um pouco mais, menos eficaz também. Os chineses não se vacinaram. Só 58% dos chineses que tomaram a dose de reforço, segunda dose. Só 42% dos chineses com mais de 80 anos de idade tomaram a segunda dose. E aí o Xi Jinping achava que não podia importar as vacinas da Pfizer, da AstraZeneca, porque seria uma humilhação para o país. Então, por uma questão política, ele manteve a, os chineses nesse sistema de confinamento, on and off indo e voltando, ao longo de três anos. E confinamento mesmo, né? Não Sim. é o que a gente assistiu, Portas viveu aqui no Brasil. Portas de emergência trancadas por fora. Foi por isso que morreram é, pessoas lá em, é, em Xinjiang, né? naquele incêndio. Então, os chineses não, não se vacinaram. Não foram expostos à imunidade coletiva, né? o sistema de saúde não se aprimorou, são 4,5 leitos de UTI por 100 mil habitantes. Quando o OMS preconiza entre 10 e 30, o Brasil tem 20. É claro que a maior parte é em leito de privado, de hospital privado. É interessante, privado. né? Porque os chineses eles até têm aquela capacidade de construir um hospital do nada, mas ninguém forma médico e enfermeiro do nada. 42% dos médicos chineses não têm ensino superior em nenhum curso, porque tem a coisa da da, da medicina tradicional, que também leva a um preconceito contra a alopatia e contra as vacinas. Então, eh, o Xi Jinping priorizou a imagem dele e do regime e do Partido Comunista, a preocupação geopolítica de não se colocar como um país inferior aos países ocidentais, reforce, refez o mandato dele de cinco anos e agora essa bomba relógio explodiu. Vai ter impacto para ele rapidinho que a gente precisa encerrar. Vai ter impacto político para o Já está tendo, né? E ele está concentrando o poder nas mãos dele, o que significa que ele é o único responsável por tudo isso. Os próximos anos vão ser dramáticos dentro também do Partido Comunista Chinês. E